E a Sociedade Cabo-Verdiana de Música celebra nesta sexta-feira, em São Vicente, o Dia Mundial do Direito do Autor com a Gala Musical. A grande novidade será a atribuição, pela primeira vez, do Prémio SCM e do Prémio Carreira. A gala acontece a partir das 8h30 desta sexta-feira na Praça Dom Luís e é gratuita. Depois de 2 anos de ausência por causa da pandemia, a Sociedade Cabo-Verdiana de Música regressa em força para celebrar o Dia Mundial do Direito de Autor. Realiza nesta sexta-feira a gala musical Noite de Autores com 2 grandes novidades, a atribuição do Prémio SCM e Prémio Carreira. A grande novidade deste ano, o Prémio SCM, primeira edição, que é celebrado em dose dupla de celebração para que neste palco desta gala musical possamos não só celebrar a profissão do autor e do artista, mas também celebrarmos a própria criatividade musical com a atribuição dos troféus aos vencedores do primeiro prémio da Sociedade Cabo-Verdiana de Música. Que vai contemplar os vencedores nas categorias de melhor música tradicional e clássica, melhor música moderna e urbana. O prémio SCM tem a finalidade de destacar as melhores obras musicais dos membros da sociedade lançadas durante o ano de 2021. Joe da Silva está à frente da comissão do prémio, composta por 5 elementos, todos profissionais da área da música. Criámos uma plataforma de voto, de votação, de permitir tudo gente participar, tudo que seja autor, artista, produtor, participar e decidir qual é que, durante aquele ano, é o melhor música, o melhor artista. Isso correu muito bem, a votação correu muito bem, não tive alguns empates, que depois a comissão tive que decidir para desempatar, mas de pensar que prémios são muito bem dados, e que de agora para frente esse prémio está a continuar a existir e a valorizar cada vez mais autores e compositores. Na Noite dos Autores vão participar músicos como Ari Cueca, Bertânia Almeida, Ivan Medina, Ilo Ferreira, entre muitos outros. Neste momento o show já está praticamente todo montado. Palco já está a ser montado e é só esperar para amanhã, para não poder arrancar com nossa atividade. É um gala, minha suspeita de dizer que ele vai ser uma boa gala, e já agora não te convidar toda gente de São Vicente e quem te lide de passagem, que é para assistir amanhã às 20h30. O espetáculo acontece às 20h30 desta sexta-feira na Praça Dom Luís, na cidade do Mindelo.